Hello! How are you all today? Welcome to our 21st class. Today we are going to talk about cities and places. And also we are going to learn how we can use modals to give suggestions and advice. Are you all ready? Let's go! Olá pessoal, tudo bem? Bom, o que eu estava dizendo então é primeiro, claro, dando as boas vindas a vocês à nossa vigésima primeira aula e disse que nós vamos então hoje falar sobre cidades e locais e vamos aprender então a usar os modal verbs, né? Os verbos modais que a gente poderia traduzir para falar então, para na verdade, para dar sugestões e também para dar conselhos, tá, Joia? Vamos começar então? Vendo um texto sobre uma cidade, né? E aí a partir desse texto, então, a gente parte para a nossa atividade de hoje. Tá legal? Vamos ver juntos, então? Olha só. Esse texto, então, fala sobre uma cidade, da cidade, o nome da cidade é Brussels. Brussels, que em português, né, não para quem não sabe, é Bruxelas, a capital da Bélgica, tá bom? Vamos ver juntos, então? Olha lá. Brussels is the capital of the European Union. The city has an exciting nightlife. With many great restaurants. They are not very cheap, however. You shouldn't miss the Royal Palace, located in Brussels Park. There's also the Grand Place, Brussels Central Square, which is surrounded by ancient buildings, including the Town Hall, a Gothic structure built in 1420. Definitely a wonderful city. Ok? Bom, agora que nós fizemos então uma primeira leitura, vamos fazer então a tradução do texto juntos. Olha lá. Então, Brussels is the capital of the European Union. Bruxelas é a capital da União Europeia. Então, ela é, sim, a capital da Bélgica, mas também foi eleita a capital da União Europeia. Ok? Now, the city has an exciting nightlife. A cidade tem, a cidade possui uma vida noturna. Olha só, nightlife. E antes, claro, né, a gente usa o adjetivo na frente, que é exciting, né? excitante, entusiasmante. Então a cidade tem uma vida noturna muito excitante né? an exciting nightlife with many great restaurants com muitos ótimos restaurantes, né? With many, com muitos great restaurants, ótimos restaurantes. They are not very cheap, however. Então, aqui, pessoal, eu queria trazer para vocês, então, aqui, esse however, né? Que é uma conjunção que indica oposição, né? Equivale ao nosso entretanto. Então, however é equivalente ao nosso entretanto, no entanto. Então, olha só. They are not very cheap, however. Então, esses restaurantes, né? Eles, they are not very cheap. Não são muito baratos, entretanto, tá bom? O however, né? Ele é uma forma... Ele é um modo até um pouco mais formal de falar. Ele pode, normalmente na fala, a gente utiliza o but, não é isso? A gente acaba usando o but, então substituindo o however, né? Quando a gente está falando numa linguagem mais informal. Mas aí, na hora de fazer um texto escrito, aí vocês podem utilizar o however também, né? Até para não ficar um texto muito repetitivo, tá bom? You shouldn't miss the royal palace. Então, esse shouldn't miss aqui é uma das coisas que nós veremos hoje, tá? Mas a tradução deles, por enquanto, vocês podem guardar por você não deve perder ou não pode perder, tá bom? Então, ó, então quando nós, dizemos, quando nós dizemos you shouldn't miss alguma coisa, né, you shouldn't miss something, é algo que você não deve perder, que você precisa ver, ok? So, you shouldn't miss the royal palace. Então, você não deveria perder o palácio real. Located in Brussels Park. Então, localizado no Parque de Bruxelas. There's also the grand, the grand place. Então, há também, there is, lembram-se do verbo there mais o verbo to be? Desculpem, do there mais o verbo to be, né? O there não é verbo, desculpa, Então, there mais o verbo to be, que, que é, é a mesma coisa que o nosso verbo haver, existir, não é isso? Então, there's also, há também, the grand place, né? A grande praça, ok? Brussels Central Square. Então, é a praça central de Bruxelas. Which is surrounded, que é cercada, né? Então, vocês podem ver aqui pela foto, né? Olha só. It is surrounded, ela é cercada, by ancient buildings. Por edifícios, construções antigas. Ancient, antigas, ok? including the town hall, né? Incluindo aqui a prefeitura, town hall. Aqui é a prefeitura, que é esse prédio aqui que a gente pode ver na foto, com essa torre mais alta, OK? A gothic structure, então, uma estrutura gótica, né, que é um estilo arquitetônico, então, so, a gothic structure Built in 1420. So, built é o passado do verbo to build, que é construir, né? Esse mesmo verbo build, que é construir, vem, olha só, de building, né? Aqui que a gente tem aqui o substantivo building, que é construção ou edifício, não é isso? Então, aqui, essa estrutura foi construída, olha o passado aqui, né? Simple past. Built in 1420, né? É construída em 1420. Definitely, definitivamente, a wonderful city, uma cidade maravilhosa. Definitely a wonderful city, definitivamente uma cidade maravilhosa. Ok, pessoal? Então fizemos aqui né, a tradução do nosso texto. Vamos ver então o que é que a gente pode tirar desse texto. Né? A primeira coisa que eu quero falar então com vocês é sobre alguns adjetivos. Né? Vamos então começar fazendo um exercício. Olha só. Match Each adjective with its opposite. Então match, né? Ligue, conecte. Cada adjetivo, each adjective with its opposite, com o seu oposto, ok? Então vamos lá. A gente tem aqui beautiful. Qual é o oposto de beautiful? Beautiful. O oposto de beautiful seria cold, ugly, boring, small, dirty, expensive, stressful or dangerous. E aí? O que é que vocês acham? Já responderam? Isso mesmo. Então o oposto, né? The opposite of beautiful is ugly. Right? Exactly. The opposite of beautiful is ugly. O oposto de bonito é feio, OK? And what is the opposite of cheap? What is the opposite of cheap? We saw cheap on the text, remember? So the restaurants in Brussels are not cheap. Né? Os restaurantes em Bruxelas não são baratos. So what is the opposite of cheap? It is expensive. So expensive is the opposite of cheap. And what is the opposite of clean? Clean, easy, right? The opposite of clean is dirty, dirty. Então clean, limpo, dirty, sujo. OK? Então clean, limpo, dirty, sujo. Né? Dirty vem da palavra dirt, né? Dirt que significa poeira, OK? Dirty seria empoeirado, né, ao pé da letra. Mas a gente pode também traduzir por sujo, OK? And what is the opposite of hot? This is very simple, right? The opposite of hot is cold. Cold is the opposite of hot. And what is the opposite of exciting? Remember, Brussels has an exciting nightlife. So, what is the opposite of exciting? It is boring. Então, o oposto de exciting é boring. Boring, então, é chato, né? alguma coisa tediosa, monótona, ok? Boring. Alright? Now, what is the opposite of safe? The opposite of safe is dangerous. The opposite of safe is dangerous. O oposto de safe, que significa seguro, é dangerous, que significa perigoso, ok? And what is the opposite of big? Very simple, right? Small. Small is the opposite of big. And finally, what is the opposite of relaxing? The opposite of relaxing is. Stressful, né? Relaxing, relaxante, stressful, estressante, ok, pessoal? Bom, foi legal, também porque a gente já conseguiu aumentar né, o nosso tempo de inglês nas aulas. né? Lembra se que esse é um dos objetivos agora do nosso básico 2, é terminar o curso, deixando vocês então prontos para entenderem as aulas lá do intermediário 1, um, que são totalmente faladas em inglês, não é isso? Espero que não tenham tido muita dificuldade, claro que eu traduzi tudo aquilo que era relevante. Mas aos poucos a gente vai ter que realmente aumentar o inglês nas aulas, tá bom? Aproveito aqui, né, mostro para vocês. Trouxe também aqui uma foto né, do Royal, uh, Royal Palace, né, do Palácio Real lá de Bruxelas, que foi citado no texto anterior, ok? Now, Então hoje que eu quero falar com vocês é sobre os verbos modais, né, modal verbs. Nós já vimos dois, na verdade, né? Nós já vimos o can e nós já vimos o would, né? Can e would. Qual é a grande diferença? Por que esses verbos normalmente a gente vê a parte e não trabalhamos com eles, junto com os verbos regulares ou irregulares que a gente costuma ver? Porque os verbos modais, eles normalmente vêm acompanhados de um outro verbo, que vai ser o verbo principal. Então, os verbos modais, eles funcionam mais ou menos igual ao verbo to be. Eles, não, eles são os auxiliares da frase, entendeu? Então, a grande ideia, quando a gente usa um verbo modal, é que depois deles virá um outro verbo. O verbo to be não precisa disso, né? Com exceção lá do present continuous que a gente viu, né? que aí sim a gente tem dois verbos, o verbo to be como auxiliar e um outro verbo com ing. Aqui, né, nos verbos modais, a gente sempre vai usar um outro verbo, mas não com ing. Um outro verbo que vai ficar sempre, sempre, sempre na forma dele normal, né? ou seja, no infinitivo sem o to. Tá? No infinitivo sem o to, igual a gente viu lá com o can. Já vamos praticar aqui e vocês verão que não tem dificuldade. Uma outra facilidade, então, desses verbos é que eles fazem sozinhos né, a interrogativa e a negativa. Não precisa usar o do, o does, o did. Não precisa. Eles sozinhos então podem ir para frente do sujeito na hora de fazer pergunta e podem receber o not na hora da negativa. Vamos ver então aqui alguns exemplos. Olha lá. Use can and should to make suggestions and give advice. Então use o can, né, que nós já vimos, e agora nós vamos ver também o should para fazer sugestões ou dar sugestões e também para dar conselhos, né? então advice, conselho, suggestions, sugestões. Então a gente pode usar os dois, tá? Bom, uma boa tradução para o can, né, a gente já viu, é poder, né? então tanto poder de ser capaz de fazer alguma coisa. Também o poder no sentido de que algo é permitido, tá bom? O can pode tranquilamente substituir o poder nesses dois sentidos, tá? E o should aqui, uma boa tradução para ele no português é o nosso deveria, tá bom? Deveria. Então ele é um pouquinho mais forte do que o can. Né? O can é algo que você pode fazer, às vezes é uma coisa que é opcional. E o should já é algo um pouco mais forte, algo que você deveria fazer, é um conselho um pouco mais forte. Vamos ver aqui alguns exemplos, olha só. Can you tell me about your town? Can you tell me? Então, olha só, lembram-se que eu falei para vocês? O verbo, os verbos modais, eles podem fazer sozinhos a pergunta. Olha só, aqui o you não é o sujeito, e na frente do sujeito, então, a gente tem o, o, o modal verb can, porque nós estamos aqui na interrogativa. E eu também disse que os verbos modais, normalmente, eles vêm acompanhados de um outro verbo, não é isso? Olha só. Can you, tell me. Olha o verbo to tell aqui que é contar, né? Então a gente tem aqui o verbo to tell na forma mais básica dele, que é o infinitivo sem o to, tá bom? Então olha só. Can you tell me? Você pode me contar about your town, sobre sua cidade, about your town. Can you tell me about your town? Você pode me falar sobre a sua cidade? And the answer. Yes I can, olha só, tá vendo? Eles não precisam de auxiliar nenhum, né? Yes I can, sim, eu posso. It's a very dangerous place, né? It's a very dangerous. Lembram-se do dangerous, acabamos de ver? Perigoso, né? Então é um lugar, it's a very dangerous place. É um lugar muito perigoso, né? Isso que ela está dizendo aqui, ok? Now, what can you do there? What can you do there? Né? O que você pode fazer lá? O que pode ser feito lá? Quando a gente quer também fazer uma pergunta que seja bem genérica, a gente pode utilizar o you, tá bom? Então, quando a gente usa nesse you aqui, não é o que você pode fazer, né? Quando a gente está falando diretamente com o interlocutor, mas é o que pode ser feito, né? No português, a gente usaria até a voz passiva para deixar essa pergunta mais genérica. No inglês, então, a gente pode usar o you, tá bom? What can you do there? O que, o que se pode fazer lá? Examples: You can swim. Você pode nadar in the lake or go hiking in the mountains. Você pode nadar. You can swim in the lake, no lago. Or go hiking, ou uh, ir caminhar, né? Hike é uma caminhada, normalmente no sentido de quando a gente vai fazer uma trilha, alguma coisa assim. A gente utiliza o hike, the verb to hike. Então, são essas caminhadas, tá joia? Or go hiking in the mountains, né? Ou ir escalar montanhas, né? Ou fazer caminhadas nas montanhas, ok? Now, another example. What should I see there? Agora, olha só que a pergunta, ao invés de usar o can, usou o should, né? What should I see there? O que eu deveria ver? Olha só, então agora algo que eu não posso perder, o que é muito importante que eu veja. What should I see there? O que eu deveria ver lá? And? Well, you should visit the royal palace. Bem, você deveria visitar o Palácio Real. Então, provavelmente, esse é um dos pontos mais importantes da cidade, ok? You should visit the royal palace. Or. You shouldn't miss the town hall, né? Então, aqui, olha só, lembramos que eu falei também que os verbos modais, eles não precisam de auxiliar para fazer a negativa. Então, quando eu quero fazer a negativa com o can, lembram-se, a gente usa o cannot ou can't, não é isso? E para fazer a negativa com o should, a gente só vai usar should not or shouldn't. Shouldn't, né? Como a gente está lendo aqui, né? Shouldn't, ok? So, you shouldn't miss. Você não deveria perder, né? To miss é perder. Você não deveria perder the town hall. You shouldn't miss the town hall, né? A prefeitura, ok? Algo, então, imperdível. Tá joia, pessoal? Então, bem tranquilo, né? Não traz nenhum problema para nós. Basta acrescentar o um not, então, no verbo modal para a gente fazer a negativa. E basta colocar o verbo modal na frente do sujeito para a gente fazer a interrogativa. E a gente tem sempre aqui um segundo verbo, né? Temos sim, olha só. Should, depois do should a gente não tem o si. Que é o verbo ver. What should I see? O que eu deveria ver, né? You should visit. Olha aqui o verbo visitar, né? Você deveria visitar. E aqui, you shouldn't miss, né? O verbo to miss, que é perder, né? Aquilo mesmo, como eu disse para vocês, a gente sempre utiliza, então, um segundo verbo após o verbo modal. Ok, pessoal? Vamos ver, então, mais alguns exemplos aqui. Olha só. Can I go out at night? Can I go out at night? Eu posso sair à noite. Can I go out at night? E aqui eu trouxe esse slide justamente para a gente ver uma diferença bem legal entre o can e o should, tá bom? Para mostrar que o should é mais forte do que o can. Olha só. Well, you can, but you really shouldn't, ok? Bem, você pode, né? Ela perguntou: Eu posso sair à noite? Can I go out at night? Well, you can. Bem, você pode, claro que pode, é permitido, né? But you really shouldn't. Mas você realmente não deveria, né? Lembram-se que ela falava lá no começo que a cidade dela era uma cidade perigosa. Então, por isso que ela está dizendo: Bom, você pode sair à noite se quiser, mas você não deveria sair à noite, porque provavelmente é uma cidade perigosa, ok? So, you can go out at night, but you should not go out at night. Ok, pessoal? Bom, vamos praticar um pouquinho então isso que nós vimos, olha só. Complete with the verbs from the list, né? Então vamos completar com os verbos da lista, né? Nós temos aqui, na verdade, são expressões, né? E nós vamos então completar aqui as lacunas. Vamos juntos então, olha só. You a play at the National Theater. You, então, você a play. A play aqui, quando a gente usa o play como substantivo, é uma peça, né? Uma peça de teatro, OK? Então aqui a play, né, uma peça no Teatro Nacional. O que, que a gente pode então utilizar aqui? A gente pode usar o can sozinho. Você pode uma peça no Teatro Nacional? Não faz sentido, né? A gente pode colocar o shouldn't miss e o shouldn't miss a play at the National Theater. É possível o shouldn't miss? É possível? Mas vocês verão aqui que eu coloquei um pouco mais específico, né? E depois a gente para a gente guardar o shouldn't miss para uma próxima, uh, para uma das outras lacunas aqui, olha só. E o Can Go a play também não faz sentido, né? Ficaria faltando uma preposição, não é isso? Olha só, you can go, ok. Você pode ir. Há uma peça, então faltaria a preposição, que seria a preposição to, não é? You can go to a play. Aí, ok, mas sem o to aqui, eu não posso colocar, então, nessa lacuna o can go sozinho, ok? And here, you can see. Olha só, aqui é o que mais faz sentido, né? You can see a play. Você pode ver uma peça at the National Theater. Perfeito. You can see a play. At the National Theatre, essa daqui então é a que melhor completa essa lacuna, ok? Number two, you a boat ride on the river, né? A boat ride seria uma volta de barco, a boat ride on the river, no rio. Então aqui sim a gente vai usar, você não deveria perder uma volta de barco no rio. Qual que é o não deveria perder mesmo? You shouldn't miss, you shouldn't miss. A boat ride on the river. Você não deveria perder uma volta de barco no rio, ok? Now, you seafood, it's delicious. Seafood são os frutos do mar, né? Comida marinha ao pé da letra, né? Sea mar e food, comida, né? Seafood são os frutos do mar. Então o que ela está dizendo? Olha só, a gente pode usar aqui o should try. Você deveria experimentar, deveria tentar. A é, frutos do mar. So, you should try seafood. You should try seafood. It's delicious. É deliciosa. Ok? E aqui a pergunta: olha só. You tell me about San Francisco. Aqui é sim. Nós já temos o verbo principal. Então, aqui é claro que a gente vai usar o can sozinho, né? Até porque, como é pergunta, o can está aqui na frente do nosso sujeito que é you, né? Can you tell me about San Francisco? Né? Você pode me falar sobre San Francisco? E finally, you fishing in the lake? Né? Você pode ir pescar no lago? Né? Então fishing, pescar, né? fishing in the lake. So you can go fishing in the lake. Você pode ir pescar no lago, ok pessoal? Bom, por que que esse fishing aqui a gente traduz por pescar se ele termina com ing? Porque alguns verbos Pedem um outro verbo com ing depois deles, tá bom? É algo que a gente vai ver lá na frente, que são, é o que é a utilização dos infinitivos e dos gerúndios. Para nós em português, esses verbos permanecem normalmente no infinitivo na hora de traduzir, mas em inglês, por exemplo, depois do verbo go, a gente utiliza os verbos com ing, ok? Go fishing, ir pescar. Go hiking, ir caminhar. Go playing, ir jogar. Ok, pessoal? Então, essa aqui foi a ideia desse exercício. Eu quero fazer, então, mais um exercício com vocês, então, antes da gente terminar a aula, para fixar bem essa ideia e a gente praticar, então, o que nós vimos hoje, tá bom? Então, olha só. Match the questions in column A with the answers in column B. Né? Então, ligue, né? Conecte as questões na coluna A com as respostas na coluna B. Vamos lá, então? Olha só. Where should I go this summer? Where should I go this summer? Onde eu deveria ir? Where should I go this summer? Neste verão. Vamos ver as respostas. Qual delas pode ser uma boa resposta para essa pergunta? Olha só, a primeira aqui. You should go with your girlfriend. It's a very romantic city. Não, né? Que não faz sentido, né? Onde eu devo ir? Você deve ir com sua namorada? Não faz sentido, né? You can eat Mexican food. Você pode comer comida mexicana? Também não responde a pergunta, né? Why don't you go to Mexico City? Why don't you go? Por que você não vai? Why don't you go to Mexico City, para a Cidade do México? It's interesting and cheap. É interessante e barata. Olha só, essa daqui sim seria uma boa resposta para a primeira pergunta, não é? Where should I go this summer? Onde eu deveria ir este verão. Ok? Now, second question: What can you do there? What can you do in Mexico City? What can you do there? You should go with your girlfriend? No. You can eat Mexican food? It's possible, right? You can eat Mexican food. Olha só, o que você pode fazer lá? E ele está respondendo: você pode comer comida mexicana. Very good, perfect, ok? You can eat Mexican food. Now, who should I go with? Who should I go with? Com quem, olha só. Who aqui no começo é o quem e termina com a preposição with, né? Então, com quem should I go? Eu deveria ir, né? Tem até aquela música, né? Should I stay or should I go, né? Eu deveria ficar ou deveria ir, né? Não sei se vocês se lembram dessa música, fez bastante sucesso, acredito eu, lá nos anos 80, né? O professor já já tá com a idade mais avançada, né, pessoal? Bom, então, who should I go with, né? Com quem eu deveria ir? Who should I go with? E aqui a gente tem a resposta. You should go with your girlfriend. Você deveria ir com sua namorada. It's a very romantic city. É uma cidade muito romântica. Ok, very good. And finally, what shouldn't a visitor miss? What shouldn't a visitor miss? O que um visitante, né, a visitor, o que um visitante não deveria perder? What shouldn't a visitor miss? Well. You shouldn't miss the Pyramid of the Sun. Você não deveria perder a Pirâmide do Sol. You shouldn't miss the Pyramid of the Sun. It's awesome. It's awesome. É incrível, ok? It's awesome. É incrível. Ok, pessoal? Então era isso que eu queria falar com vocês hoje, né? Queria trazer aqui o uso dos verbos modais e queria trazer também um vocabulário, principalmente alguns adjetivos, para a gente falar então sobre cidades, né? Algo bastante utilizado quando a gente vai viajar, por exemplo. Tá joia? Na próxima aula então, nós vamos aprender a fazer a, a concordar com o que alguém está falando, né? Tanto na afirmativa quanto na negativa, e é algo que costuma trazer bastante problema para nós brasileiros, porque são modos diferentes de fazer a concordância. A gente tem a ideia de sempre usar o to ou o also, mas na negativa, por exemplo, a gente não utiliza essas formas, a gente vai usar o either or neither. Né? A gente vai usar seja o either ou o neither para fazer então essa concordância com a negação, tá bom? Mas nós vamos falar melhor sobre isso na próxima aula. Espero contar com a audiência de vocês. Muito obrigado, muito obrigado a todos que vêm me assistindo. Vejo todos então na próxima aula. See you all next class. Bye bye.